Valdomiro! E Chico! E aí, cara? Beleza? A chuva atrapalhou o churrasco? Ih, rapaz, a chuva não atrapalha nada, não. Não? Não. Pode entrar? Claro. Sempre cabe mais um aí? Claro. Beleza. Mais um não, mais um 10. 10? Tá louco. Zulu, olha Zulu. Tomou chuva, Zulu. Até o Zulu tomou chuva, Valdomiro. É. Tava com calor, eu acho. Tá. E aí, Chico? Bom dia, bom dia. Você tá? Beleza. Tranquilo? Vai ter churrasco mesmo hoje? Vai. É? Churrasco. É, pernil assado no buraco. No buraco. No buraco. Buraco frio ou buraco quente depois buraco dessa chuva? Quente, né, Chico? Você não assa, né, Chico? Tá lá, a turma tá lá, não? Não, eles saíram ali pra comprar um... buscar uma pasta, sei aonde. Ah, é. Mas eles estão aí já. Beleza. Beleza? Aí, Alexandrina! Oi, bom dia! Oi! Ah, vocês fizeram a cobertura, né, que eu falei. Ah, começou a chover, nós já improvisamos já, rapidinho. Ah, eu falei, cara, que ia dar chuva. É, mas não atrapalhou nada, não, Chico. Mas o porco tá aí dentro já? Tá. Já tá aí dentro? Tá. Filmei, colocando, tudo certinho, pá. Mas, Valdomiro, nesse fogaréu não vai queimar igual o nosso, não? Não, aqui é o seguinte, é uns 50 centímetros, mais ou menos, de terra. Fundura. Ah. Um buraco, 50 centímetros de fundura, quadrado, 50, 50, 50, né? Quadrado. Uma caixa de 50. É. E aí, forra de bananeira, folha de bananeira, uhum, bem forrado. Aí, pernil já temperado, que foi temperado ontem, né? É. Aí, bem enrolado, mas bem enrolado mesmo no alumínio, entendeu? E daí, coloca no fundo do buraco. Mas não põe terra em cima? Depois põe a folha de bananeira. E depois joga a terra em cima. Ah, bom, mas com terra em cima tudo bem, então. É. E aí, carca fogo em cima dele. Legal. Gente, mas gasta uma lenha lascada, hein, Valdomiro? Ainda bem que eu tenho lenha, Chico. É. É, tem bastante lenha, hein. Dá pra... gasta lenha. Dá pra estar sossegado. Eu tenho bastante lenha, graças a Deus. Hoje vai ser punk, hoje. É, aquele monte que tava aqui já era. E aí, Chico? Aí, Naldinho, bom dia. Beleza? Tudo bom? Beleza? E aí, pessoal, beleza? Eu falei pra você, né? É. Tinha que fazer uma cara cobertura. Cara do céu, você falou, fechou a boca, um negócio... o negócio malhou, né? Maior. Bom dia, bom dia. Bom dia, tudo bom, Chico? Beleza. Muito prazer, Wilson. Ah, cuidado, você cair aí, cuidado. Será que vai sair esse porco, Naldinho? Sai, cara, sai. Já tem, metemos um braço demais. É, aí. Mas agora parou de chover, quem parou sabe de chover, sai, né? Deus, olha. Legal. Foi ver umas verduras ali no, na roça ali. Vocês comem verdura também? Come. Se come até pedra, ah, né? As orgânicas ainda. Não sei, lá, né? Eu só vejo vocês fazendo carne, bicho. Não, não. As orgânicas ainda, né? Compraram umas orgânicas? Ô, cachoeira. Vamos, Greta. Eu nem conheci você com roupa assim de domingo, rapaz. Olha lá. Opa, parecia domingo. Outra pessoa. Não, eu pensei que era outra pessoa. Rapatinho, olha o tamanho do pé. É. É do menino ali. Olha quem tá aí, olha quem tá aí. Olha lá. Bom dia, doutor. Bom dia. Manda um abraço, mano. Tudo bom? Bom dia. Abraço. Abraço. Aí, ó, Murilo aí, ó. Já tá falando tudo, né, Murilo? Já. Toma o chapéu. Beleza. Toma o seu chapéu. Quanto tempo até ficar pronto isso aí, ô? Ó, Chico, Ronaldinho? Por causa da terra ter dado uma olhada aí, eu acho que vai até umas 2 horas da tarde. Cara. 2 horas da tarde? É. Ah, então. Porque não vou... na verdade a gente tá cavando ali é. E a terra tá úmida, né? Aham. Mas é bom. Mas você já fez isso aí outras vezes, não? O Wilson que manja mais isso aí, né? Ah, é o Wilson? É, o Wilson. Que... ah, então, conta lá, Wilson. É coisa, ai, é Wilson. Coisa de índio isso? Hã? É coisa de índio? Ah, é coisa mais, dos mais antigos, né? Coisa é. Chamado forno primitivo, né? Aham. Uh-huh. Os antigos faziam. Quem ensinou isso pra mim foi meu avô. Ah, seu avô? Meu avô. Fiz muito isso aí na roça, né? Que legal. Na roça, na beira das pescarias. Sei. Mas a gente fazia de madrugada. Aham. Madrugada acendia pra de manhã. De manhã de manhã abri e comia. Legal. É, fiz muito costela também, fica bom. Que costela legal. Fica uma maravilha. Que belezinha. Quanto mais deixar, melhor. É que é grande, né, Chico? É, que aqui é grande. 11 quilos. 11 quilos? 11 quilos pernil. Tem uma quarta de porco assim, mais ou menos? Ó, ontem a gente pegou, matou. Aqui o seu o nego matou ontem lá. A gente pegou metade. Ah. 2 pernil e 1 costela. Os 2 pernil e 1 costela deu 34 quilos. Tá, e vocês botaram 11 aqui? Botamos 11 aqui, botamos um pernil. Depois você filma lá na geladeira, tem um pernil e 1 costela ah, ainda que lá. Sobrou ainda, né? É, tá lá na geladeira lá. Legal. Beleza. Aí, uma delícia, nossa, cara. Tempero da Alexandrina. É, isso é temperado com o quê? Isso aí que é ó, a gente fez o tempero da Alexandrina, é alho, óleo, vinagre, suco de 10 limões, quase 1 litro de tempero vai. Uh-huh. É, cebolinha, salsinha, cebola normal.
Faz aquele caldão, tempero baiano, tudo. Mas não era caldão. Esse o tempero que vocês usavam, né? Com não, sabor. Não, lá não. Lá era só no sal e alho, né? Sal e alho. Sal e alho, que é a coisa que a gente leva pra beira da represa, né? Pra pescar, essas coisas. Tá, né? Certo. Bom, eu tô louco pra comer isso aí. Não, vai ficar bom, vai ficar bom. Nós vamos fazer a sobremesa lá em cima com a Alexandrina. Ah, ela falou que vai fazer o bolo lá, né? Lá, né? É, legal. Vai ficar chique mesmo, viu? Beleza. Ô, Naldinho, mas vocês não vieram trabalhar esse fim de semana? O que aconteceu? Então, a Alexandrina, na verdade, ela deu um tempinho, né? Ah, é? Acho que pra economizar um pouco de dinheiro aí, porque a reforma vai dinheiro, né, cara? Sei. Vai dinheiro. Aí ela deu um tempo. Aí vocês vieram só divertir. Nós viemos só divertir. Na verdade, a gente vê agora, porque no próximo sábado eu vou ter que voltar, que é aniversário do Murilo, né? Ah, tá. Mas eu e o Wilson estão montando uma peixaria também, cara. O quê? Uma peixaria. Ah, é? Agora então depois nós vamos fazer a propaganda então, dela. Então, vamos fazer a propaganda. Não, né? Mas quando estiver pronta. Isso, nós já tá mexendo, já coloquei piso, porcelanato, tudo lá. Eu ia convidar você para trabalhar de câmera aqui. É mesmo? Para alternar com o Valdomiro. Olha só, cara. É. Eu gosto, tô levando jeito esse negócio. Não, aí, cara. Não, você tem a pegada, por isso que eu quero convidar. Você faz um por semana. Então, o que eu falei... Não fica com ciúme, Valdomiro, por favor. Minha boca, não. O que eu falei, na verdade, Chico, o que eu falei para Alexandrina é o seguinte. Pra ela até dar uma ver com você, pra depois dar uma força, porque aí o que acontece? Como a gente vai montar o negócio lá... Não, pode deixar. Eu vou fornecendo os peixes também pra ela. A gente vai lá comprar, você mostra uma receita, isso, pode crer. Isso, pra fazer a receita lá e divulgar o lugar lá, entendeu? Olha, vai devagar, senão vai bombar demais. Isso. Vai ficar mais depressa do que vocês conseguem andar, viu? Deus vai abençoar aqui. Tem que ir devagar. Deus vai abençoar que eles vão conseguir montar a picharia vai dele. Sim. Vai bombar, meu amigo. Oi, oi. Valdomirinho, ele parece o Valdomirinho, olha lá. É, igualzinho o Valdomirinho. Quer aparecer igual a avó, esse né? Esse é. Vamos lá subir, vamos lá com a avó? Vamos. Tá no 380. Tá, caramba. Ele vai... Ontem a gente foi dormir cedo, né? Pra gente poder acordar. Acordar cedo, né? Acordar cedo aí. Ontem era 10 horas, tava todo mundo na cama. É? Tava 10 horas. Então não teve pinga à noite, não. Não, não. Só cachaça. Eu parei, Chico. Eu parei. Você parou? Eu parei. Ah, tá parado aqui, ó. Tá vendo que tá parado? Não, eu parei. Eu parei. Parabéns, Naldinho. Nem cervejinha não vai agora mais. Já sentiu essa energia mais leve hoje. Então, ué. Dá pra perceber, viu? Parabéns. Eu fiquei bem sossegado, já fui na missa ali ontem ali também. Foi na missa também? Fui. Vai abrir a peixaria. Abrir a peixaria. Vai virar cineasta. Começar do zero. Pronto. Começar parabéns. Do zero. Sucesso pra vocês dois. Obrigado, viu? Falou, um abraço aí, pessoal. Um abraço pra vocês. Aê! Você tava aqui escutando tudo, Alexandrina? Olha, eu tava vendo isso aqui, olha. Essa coisa. Você entra lá dentro de casa, né? Tá sujar lá dentro de casa, né? Ô, ô, ô! Mas se não fizer isso, não é criança, gente. É, verdade. Alexandrina, nós vamos fazer comida hoje ou vai ficar só nesse... Não, a gente vai fazer. Vai fazer um... A gente vai fazer um bolo. Um bolo. E ver o que é que vai dar isso aí, né? Eles dizem aí que eu pedi chuva pra o sucesso deles não ir pra frente. É que nem casamento, quando chove, dá mais certo. Certo. Ô, Chico, na verdade é o seguinte, eu tô achando que teve um ciúminho aí, cara. Ciuminho. Pode ser. Você entendeu? Olha, não pensei. Porque eu e o Wilson, né, tava na frente. Aí hoje ela chegou roubando a cena, o Valdomiro que falou pra mim. Entendi, entendeu? Ela fez uma macumbinha. Aí ela chegou ali e falou assim: 4 horas da manhã. Eu coloquei esse tempero, eu fiz esse tempero, roubou a cena. Roubou. Ela quis roubar a cena. Não, mas ela é assim. Entendeu? Mas... Você já vê que o tamanho dela já é de roubar a cena. Então. A cena e sombra. Mas não vai funcionar, não. Porque na hora que a gente tirar aquele ali. Nossa. Nós vamos dar nota. Tá, eu tenho que ver pra crer. Não, você tem que comer pra crer. É, eu tenho que comer. É, vamos comer. Vamos comer. Ela falou que não vai assar, não. Não vai assar, ela acha? Ela falou que não vai assar, não. Alexandrina, mas você já assou seu bolo de mandioca não, assim? Não, mas não era assim. O meu tinha brasa por debaixo e ele disse não. O seu tinha brasa embaixo? Embaixo, e esse não. Ah. Esse é estranho, cara. Por isso que tá muito entendi. Enrolado no papel. Eu falei pra ela, Chico, tá que, ó, forrado na hora com folha de banana. Na hora que a gente tirar esse pernil daí, a semana inteira ela vai fazer o Valdomiro fazer buraco na chácara inteira pra fazer receita aí. quero ver. Eu quero ver isso aí. Ah. Eu vi uns caras fazendo um frango no varal. Um faz no buraco, outro no varal. Não, qual vai ser a próxima? Não faz. A próxima vai ser no varal. Mesmo com essa montagem aqui,
Ele fez assim, ó, colocou um monte de frango assim, uma cesta de pé, uma cesta de asinha, uma cesta de não sei lá de quê. Você vai querer copiar, lógico, né? Não quer ficar pra trás, né? Ah, é, quando, no dia que os meninos vierem, vocês vão vir pra ajudar a fazer. Então, em vez é de terminar coisa. O banheiro, eles vão fazer o varal. Eles vão fazer o varal, frango, passar o frango. Mas a montagem já é essa. Ah. O interessante é o varal, que era assim. Sim. E os frangos tudo pendurado, assado. E as roupas ficam juntas? Não, as roupas não. Roupa não. O que fica junto é abacaxi, cenoura. Ah, tá. Não é pendurado. É. Pendurado, tudo ah, pendurado. É? É. Ah, vamos fazer. Alexandre. Vamos fazer. É vamos lindo, fazer, lindo. Fazer, e com essa cobertura mesmo? Gente? Com essa cobertura mesmo, assim, ó. E o homem fez. Nossa, com essa a macumba cobertura. Dela foi, deu super certo. Não. Ela já até mandou montar a macumba. Não, mas que nós fomos ligeiros, nós não tínhamos montado. Não, não tinha. Aí eu falei, ah, você quer saber de uma coisa? Aí eu falei, vou montar já vou meter o telhão em cima aqui. É. Ah, não, eu falei bom. Assim, Chico falou que lá tá caindo água. Então, ó, se lá tá caindo aqui, já tá vindo. Não, nós descuidou dela, ela foi ali e ó. Rapidinho. Muito bem, gente. É assim que eu gosto. Eu acho que a gente podia formar um time, viu? Pois. Vamos fazer um time. A comunidade da Baiana. Achou? Não, mas esse do varal é muito lindo, cara. Vai o que aconteceu? Nossa senhora. Ô, Valdomiro, caramba. Vira pro Chico Verde, não vira? Tá lá, já, viu? Aonde você caiu? Olha a cara dele. Eu caí. Não. Que sorte! Olha ele aprendeu direitinho com você. Ele tá seguindo a risca. Tá seguindo a risca. E a dona Alexandrina, sua casa virou uma festa, hein? Virou. É gostoso. Essa casa é assim, Chico. Só vive cheia de festa, só vive cheia de gente. É as bênçãos de Deus que vem junto. Amém, amém. Agora, esses aqui são meus inimigos, ó. Tá vendo essas coisas? Ah, tá. Então deixa eu pode tirar, tirar porque isso aí... Eu não gosto dessas coisas. É. Ó, aquele dia pegou. Você botou aqui atrás? Ah, tem que botar lá, ou lá naquele quarto ou no outro, é. Aham. Uhum. Ô Chico, a jaca tá mole. Tá boa de comer, será? Tá. Ô, oh, tá cheirando. Olha o cheiro que manchou esse quarto. Manchou até fedido. Ah, tá boa. Tem que abrir. Tá boa. Tem que abrir. Tem que abrir. Tá vamos boa. Vamos abrir. Que hora? A hora que você quiser, fia. Depois do almoço? Depois do almoço ninguém vai comer isso. Ninguém vai comer. Então, mas abre agora e vai enfiando na turma. Será? Em vez de pinga, dá isso aí. Misericórdia. Você vai aguentar? Não aguento, minha coluna vai pro espaço. Então aí, filma pera aí. Peraí. Ah, você tá ocupada lá? Não. Não. Então filma aí que eu consigo. Será que eles vão comer isso aí? Aqui, ó, gente. Ah. Parece uma rã. Uma rã? Olha, Alexandre, filma aí. Eu tô carregando aqui, tô fazendo um Chico esforço. Chico tá grávida, gente. Oh, situação tá grávida aqui. Olha lá, ó. Onde que eu ponho esse bebê aqui? Vamos pôr, peraí. Aqui fora? É. Ô, gente! Ei! Vem aqui pra vocês verem uma coisa. Vem ver uma coisa. Ah? Ó, a gente decidiu que a gente vai dar jaca pra vocês de aperitivo. Ah, é? Pro pernil, é. Mas sabe que eu não comemos já? Eu levantei de manhã, já mandei a feijoada pro peito já, cara. É, as Alexandrinas que quis chamar vocês pra ver isso então aí. Então vocês não querem comer? Não, agora não. Nossa. Não deu certo o truque, não, não deu certo. Ela tá querendo economizar, né? Tá querendo economizar, é. É pra o pernil ficar mais pra nós. Tô querendo encher nosso vento. Olha isso. Vocês não querem comer jaca? Eu adoro uma jaca e olha, tem que fazer o... Do caroço fazer amêndoa, hein? Pode jogar... Amêndoa? É. Amêndoa, é coisa mais delícia. É bom isso aí. Cozinha amêndoa e depois torra ela. Cozinha o caroço dela? Cozinha umas duas vezes. Uh-huh. Depois você torra ela, fica igual a amêndoa pra você comer. Que é? Mas é uma delícia, salga ela, fica uma nossa, delícia. Nossa, eu quero comer assim. Não vai se arrepender. Você precisa aprender bastante com o Wilson, viu, Alexandre? O Wilson sabe um monte de coisa. É o Wilson ligeiro. Eita, mas ninguém vai comer ela?
Ninguém, você quer comer jaca? Deixar para sobremesa, pô. Mas então depois da sobremesa, depois. Vocês vão conseguir comer depois? Come, nós come. Depois? Ah, ontem nós comemos um caldeirão de feijoada. Mas outro caldeirão de galinha caipira. Rapaz, Chico, vou falar para tá você. Tá entupido, cara. Né? Nossa, vou... Quer uma café pra você? Só sobrou só a batata da galinha, só. Oh. Não é nada. E vocês vão comer pernil ainda hoje. A galinha hoje. Deu 4 quilos, Chico. O quê? A galinha pesou 4 quilos, limpa. Que galinha era essa? Galinha branca. Vocês comeram galinha daqui? É. Não acredito. Não, porque na verdade deu um probleminha na... Ela caiu. Ah, se machucou. E aí deu, machucou a perna dela. A galinha deu 4 quilos. Por isso que a mulher cobrou caro a galinha. É, 4 quilos. Legal. Você sabe, uma daquelas galinhas, elas tá... Olha o que, aconteceu com aquela... Tá acontecendo com aquelas galinhas brancas. O que, que é isso? A banha, ela engordou, ela tá engordando muito e não tá, não vai pôr. O oveiro dela tá tapado de banha, assim, ó. Caramba! Aí por eu isso matei que vocês comeram eu ela. Eu matei uma ontem, porque ela tá andando assim, ó. Mas será que não era ração que não. deram pra ela? Então, a mulher lá, quando a gente comprou, ela tava dando ração de postura. Então. E aí, ontem eu abri, ela não tem aquele... Sabe aqueles... Um monte de ovinho, sei. Tava tudo desmanchado lá dentro. Uhum. E a moela tava coberta de banha. E isso aqui tava ali no lugar que sai os ovos, que o ovo sai. Ela morreu entupida. É. Gente, e as outras não estão assim? Então, as outras também tá assim. Mas eu vou matando devagar, porque eu vou tirar elas e vou pôr outras no lugar dela. Eu acho que tá certo mesmo. É, é. Você viu o que eu falei pra vocês? É que ela caiu também do puleiro, né? Mas ela caiu de gorda, de repente, então, ela né? Porque ela tá mole assim, andando assim, né? Toda molona assim. Será que se parar de dar ração de postura, vocês já pararam, né? Não, a gente não tá dando ração de postura. Era ser... outra mulher. Mas mesmo assim, elas não vão pra frente. Você acha que não vai? Não vai. O você pai do Rafa falou que ela pode morrer. Vai. É, não se vai, Se deixar, né? pode morrer. Legal. Aí, ó. Então vamos comer primeiro, né? Ô, Alexandre, tem que avisar o Valdomiro que as galinhas que estão ficando gordas estão morrendo. E ele? Olha, você ele fica tá dando sabendo. Ração de postura pra Olha, gente. Mas o galo não tá. Chico, dá uma olhada pra você ver. Olha o ovelho dele ali agora. Olha como é que tá o ovelho, ó. O tamanho da criança. Ai, que horror! Você vai deixar de tirar uma com você assim? Eu vou respeitar meus amigos do YouTube, tá? Vocês não merecem ouvir o que eu tenho que falar com eles. Vocês não merecem. Que é ter respeito por você. Arma tá? uma pra ele também. Mas eu vou arrumar daqui. Eu falei, a partir de hoje você corta a ração de postura dele. Dá uma enxada e uma cavadeira na mão dele. Não vai chegar ele no trato. E não convida os pedreiros pro fim de semana, porque os pedreiros sempre traz comida. E os pedreiros tá tudo animado. Tá judiando. Dá de comer pra eles. Entendeu? Trata bem dos caras. Ainda fica mangando a cara da gente ainda, rapaz. Como é que pode levar desse cara de pau? Valdomiro, você é muito educado, viu? Se fosse eu, já tinha soltado os cachorros. Mas eu gosto dele, faz parte, eu gosto dele. Tá bom. Oi, Chico, eu tô voltando. O que você tá montando? Fazer o quê? Voltando ao tempo antigo. Ah, é? A gente vai secar a tripa no fumeiro. Ah, é? É. Gente aqui, do ó. Céu. Eu pensei que a gente ia fazer um bolo hoje, mas... Não, a gente aqui. Vai fazer. Isso é tripa do porco? Esse aqui é a tripa do porco. E olha o tamanho da perna do porco. Caramba! O quê? A isso perna aqui? Quantos quilos tinha esse porco? Cento e quantos? 112 quilos. 112 quilos. 112 quilos total dele. Uma perna desse tamanho aí, gente do céu. É uma perna dessa pra lá. Essa uma perna dessa é um pernizão, né? É. Oi? Oi. Eu falei pra Alexandrina. Ah. E seria ideal você filmar lá, cara. Lá o quê? O sítio do rapaz? Ele quer. Ah, pode ser? Ele quer que filma? Ele quer que filme. Ah, mas eu vou lá e marca. As verduras, tal. Vamos tudo lá. Orgânico. E outra. Ó, isso aqui é as tripas que eu lavei ontem. Ah. E que eu vou voltar ao tempo antigo. Pôr lá no fumeiro pra secar. Parabéns, Alexandrina. Faz 5 anos que eu te conheço, que eu vivo tentando fazer isso. Eu não sei quem conseguiu. Sabe por quê? Ah. É o Wilson. É o Wilson. Quietinho ele. Quietinho, mas trabalha bem. E também é que lá não dava certo por causa do gato, assim, de ficar lá longe. E aqui não tem gato. E aqui não. Aqui a gente sai daqui e já tá ali, aí a gente vê, entendeu? Não pode deixar assim à toa. Daí ontem eu sequei, eu lavei tudo, temperei
E vou pular no varal. Agora, eu quero ver se vai ter que usar todo dia o fogão de lenha, né? É, vai ter que usar todo dia, né? Pra dar uma fumacinha. Pra dar uma fumacinha. Pelo menos no começo, né? É. Mas antes disso aí, ele já come tudo. Não vai durar muito. Ô, Chico, o que eu achei engraçado também lá, do rapaz... O rapaz quer que filme... O nome dele. Seu Nego. Seu Nego. Gosta que chame ele de Nego. Vamos lá filmar o seu Nego depois. E, na verdade... Você vê as criações do cara, como é que ele trata, entendeu? É muito limpo, Chico. O tratamento assim, do negócio. As tripas, olfato. É tudo muito limpo, não tem bicho aqui dentro. É muito da hora lavar esse fato. Ontem eles colocaram eu pra trabalhar, ó. Vem pra cá, pra minha casa. Ainda foi eu pra trabalhar. Ainda que eles terminar seu banheiro, né? Não é? Trabalhei até dizer chega, Chico. Alexandre, você vai deixar ele falar um pouquinho? Vou. Deixa ele falar, vai, por favor. É que ela tô falando pra você que ela tá com medo dela. Ela tá com medo, né? Do negócio, Chico. O negócio tá dando certo, entendeu? Então, Chico, mas aí eu achei interessante que eu falei, o Chico vai gostar, porque... É orgânico. Lá é tudo orgânico, cara. Legal, vamos lá, entendeu? Sim. Beleza, deixa eu voltar pra Alexandre. Tá bom, falou. E daqui eu vou fritar, que é pra eu fazer remédio pras crianças. Ah, isso é fazer remédio, pra garganta, né? Pra garganta. Como é que você chama isso? Banha de galinha. Banha de galinha. Nunca vi tanto assim, Alexandre. Nossa, também não, menino. Mas ontem, quando eu abri, ela... Nossa, mãe do céu. A moela dela tava coberta, ninguém via a moela. Assim. Bicho desse morre, bicho. Morre. O moço falou que elas vão morrer. Se deixar, elas vão morrer. E a sorte que não tá muito calor. Porque se tiver muito calor, elas morrem mesmo. Elas não aguentam, essas brancas não aguentam. Olha, um tanto de banha. Será que essa banha aqui tá... Um tanto de banha desse tá no fígado da... Não, da seu fígado não tá. Não. Olê, vamos fazer o pudim que hora, o bolo? Daqui então, vou esperar essa almarada sair daqui. Vamos esperar essa almaiada. Mas essa almaiada, que hora que essas almaiadas vão sair daqui? Não sei. Então. Ô, almaiada, que hora vocês vão sair daí pra nós filmar o bolo? O bolo. Sai da onde? Da casa. Vocês vão ficar lá embaixo uma hora ou não? Vai lá agora. Ah, então. Vai ficar lá pra baixo. Ah, vai ficar pra baixo? Vou pegar o guaraná do Murilo aqui. Então a gente vai filmar? Vamos filmar agora. Vamos filmar agora. Aproveitar. Alexandrina. Pode vir. Os homens estão lá embaixo. Os homens estão lá embaixo e nós estamos aqui em cima. Vamos fazer uma receita hoje. Vamos fazer uma receita? Escuta, essa receita eu quero te dizer onde que eu vi. Foi uma senhora lá em Minas Gerais que me ensinou. A Paula, a esposa do Maurício. Eu comi na casa dela. Aí perguntei como é que fazia. E aí ensinei pra você. Eu fiz o teste. Isso, e é uma delícia esse bolo. Obrigado. Peraí um pouquinho, deixa essa galinha parar, porque senão... Deixa eu botar o ovo. Ela vai botar lá? Eu vou colocar o ovo pra ela, daí ela vai esquentar o facho. Ah, é? Porque assim funciona aqui. Deixa eu ver como é que é esse negócio aí. Vem cá. Ah, ela resolveu botar aí, Ela vai botar ali. Ok, bom. Então. Voltando, você já fez? Eu já fiz e ficou uma delícia. Ficou gostoso? Muito gostoso. Deixa eu pegar o liquidificador. Que não é batido no liquidificador, né? É bolo de liquidificador, né? É. Legal. Vamos lá. Por causa do... Agora você vai falar os ingredientes? Os ingredientes, Fala os ingredientes, fala como que faz. Rapidinho. Trigo, açúcar, queijo ralado, quatro ovos. Deixa eu pôr aqui para não que os ovos ele sai correndo. Quatro ovos, uma colher de fermento, uma de manteiga. E leite, não vai? E um copo desses americanos de leite. Copo desse americano de leite. É. E aí bota tudo no liquidificador? Bota tudo no liquidificador e bate. Bota na forma? E bota na forma e põe passar. E vira um bolo? E vira um bolo, muito gostoso. Em quanto tempo, Alexandrina? Até assar. Até assar. Depois a gente descobre quanto tempo. Depois a gente descobre. Legal. Vamos pôr... Deixa eu quebrar aqui os ovos, porque... Um por um, ó. Esse ovo é da galinha sua, não é? Não. Não. Esse é da galinha do... A galinha do supermercado. Rapidinho de fazer esse bolo. É rápido? E gostoso. Três. Deixa eu filmar você quebrando ele, ó. Quatro ovos. Quatro ovos.
É bom primeiro botar os líquidos, né? É. Porque senão... Um de leite. Um copo americano de leite. É, um de leite. Quanto de trigo? 5 colheres de trigo. Aham. Uhum. Colher de sopa? É. É cheia, né? É. 2. 5. 5. Uma de açúcar. Uma xícara de açúcar. Aqui já tá aqui. Uma de açúcar. Esse açúcar é refinado ou é cristal? Refinado. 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 Eu gosto de fazer bolo, mas... Com refinado. Com refinado. Aqui. Okay. Aqui já tem uma de queijo. Só vou inteirar aqui, ó. Uma xícara de queijo ralado. É, de queijo ralado. Uma xícara cheia de queijo ralado. De queijo ralado. Que isso aí que dá o saborzinho sabor. Gostoso, né? Uhum. Você sabe quando eu comi esse bolo? Parecia Sei. Uma queijadinha. Então, parece uma queijadinha mesmo, ó. Aqui, ó. Oh. Agora, uma colher de manteiga. De manteiga mesmo. Manteiga de Taubaté. Manteiga de verdade. Manteiga de Taubaté. Aqui dá uma colher. Meu dedo Minha tá limpa. Minha mão tá limpa, viu, gente? Mas eu sabia que você ia falar. Agora eu já coloquei tudo. O fermento. Não, o fermento, no, primeiro você bate um pouquinho. Ah, entendeu? Muito bem. Não pode bater o fermento logo assim. Tá certo. Entendeu? Bate só depois, é, na última batida. Na última batida aí eu bato o fermento. Escuta. Eu coloquei tudo. Você fez com forma... Com essa... Nessa forma aqui. Você... É? É. Nossa, ficou... Ficou uma delícia. Uma maravilha. Façam na sua casa. Faz o cara, vocês vão adorar. Falar as coisas que você tá fazendo. Não. É, porque eu vi você acender o forno e untar a forma, né? É. É você... Aqui eu acendi o forno. É. Você tem que me contar. E aqui porque... eu vou untar a forma. Uhum. E por último, eu ponho o fermento. A Alexandrina tava tudo andando tão bem. É. Por que você vai botar margarina na forma? Não. Porque eu não quero gastar manteiga. Tá... Não, é porque tá dura. É. Ela é que tá dura. Bota na sua mão que derrete. Não, minha mão tá limpa, viu, gente? Tem certeza? Eu lavei hoje, lavei ontem, lavei a semana toda. É que tem um pincelzinho, mas aqui é melhor com a mão. Tudo com a mão é melhor, né? Tudo com a mão é melhor. Não sei porque o pessoal fica usando a mão. Não sei, é. Deus já deu as mãos da gente pra gente usar. Não é? Não, não precisa de pincel, não precisa de nada. Apoiado, Alexandre. Entendeu? É só lavar a mão. É isso aí. Só tá lavar. Certo. E a minha vive limpa. Mais lavada do que essa, ó. Limpíssima. Desde mas... esse... Hoje eu levantei muito cedo com essa cambada aí. Aí eu, desde cedo que eu tô lavando as mãos. Não é porque eu já lavei um monte de panela, já lavei de louça. Então não tem como essa mão ficar tão suja assim. Tá certo, Alexandre. Mas vai no forno mesmo, vai, gente. Vai matar tudo aí. Que vai matar ali. Tudo. Agora eu. Pra soltar rápido, eu ponho um pouquinho de açúcar, ó. O teste você fez com açúcar também. É, aí eu ponho assim um pouquinho de açúcar pra... Que eles que... mandam untar com farinha de trigo, mas... É, mas a farinha de trigo não é muito boa, não. O açúcar é melhor, solta mais rápido. Tá certo. Entendeu? Essa eu aprendi com você, Alexandre, eu não sabia. É. Aqui. Olha, tá fofinho. Agora aqui eu vou pôr o fermento. Deixa eu tirar isso aqui, pra não perder a manteiga, não, que não dá pra ficar com perto dessa coisa. Menino, acho que vai vir chuva. Ah, vai estar tá escurecendo de novo. Já vai cair chuva. Já. Aqueles homens vão voltar tudo aqui pra dentro. Mas até ele chegar aqui, é já foi pro colher... fora, né? É uma colher de sopa. Uma colher de sopa. Alexandre, você tem que estudar melhor a receita antes de fazer, viu? Não, mas é isso mesmo. Aqui, ó, uma colher. Tô vendo, tô filmando. Tá filmando? Tô filmando, olha lá. Tô filmando o fermento em cima do bolo. Do bolo. Agora aqui, ó. Dá uma batida. Uma batidinha. Não é pouquinho, é isso? Ele cresce? Não cresce não, muito. Não, ele cresce. Ele cresce? Ele cresce, mas não muito. Não muito. Fica assim. Fica meio pudim, meio é, bolo, né? Aqui assim, ó. Na metade. É, mas, nossa, é uma delícia esse bolo. Okay. Pronto, tá pronto o bolo.
Tá pronto a massa, né? A massa, gente. Aqui. Olha. Então, no dia que eu fiz, eu disse assim, nossa, mas isso aqui é muito pouco. Nossa, mas pensa... Mas é que você tinha que botar numa forma menor, né? Mas é, vai dar certo, vai não, dar certo. Não, mas esse daqui deu certo nessa forma, é que eu não tenho pequenininha. Você não tem forma menor, né? Menor do que essa pequenininha. Não, não tem. Você só tem coisa grande. Só tem tudo grande. O mais pequeno na sua casa é o Valdomiro. É o Valdomiro, é. Eu gosto disso aqui cru. Então sempre, não raspa muito, deixa. Sempre eu deixo um pouquinho. Deixa pra criança comer. É, porque eu adoro isso aqui cru. Ok, forno. Aqui, ó, é forno. Tá vendo, gente? Que delícia. É. Quer filmar aqui? Não, já filmei. Já filmou? Tá filmado. Ah, ok, agora esperemos ficar agora pronto. Agora esperamos ficar pronto. Ele não demora tanto. E daí vai ser legal que ele vai ficar frio, vai pra geladeira vai e a gente vai conseguir comer de Nossa. Sobremesa, né? É, mas tem tanta coisa pra comer sobremesa. Tem já jaca, tem mais? Tem jaca. Jaca, boa. Aí eu vou preferir a jaca. É, eu também. É. Tio, oh. Vou comer um palmito agora. Como assim? A bananeira, né, tirama? Hoje? Agora. Ele fez o quê? Então depois... na verdade eu não conhecia, né? Aí o Wilson tá falando pra mim. É. Aí agora a gente vai ferventar aí e eu vou mandar ela pra dentro. Legal, beleza. Tô palmito de quê? Da bananeira. Da bananeira. Nossa, mas aí é muita noja, vai nojar. Não, mas eles pegaram um novinho, né? É. Novinho. De pé novinho, mas é. É, não tem tanta noja. O Valdomiro já ia cortar mesmo, eu falei, ah, vamos... Aproveita o palmito. Vou mandar pra você lá. Ô Wilson, acho que eu vou fazer uma série com você, com as suas receitas, viu? O negócio tá bom, hein? Ô Wilson, você tá querendo tomar meu canal, é? Não, que história é essa? Eu vim pra ajudar, pra agregar. Ah, vocês podem fazer parceria. Dá licença, né, Wilson? Faz parceria. Ô Chico, ah. Isso tem um ciúme, rapaz. Ah. É, né? Eu sei. Isso tem um ciúme. Eu conheço, eu conheço. Não, a minha pior, a minha pior. Caçar um lugar pra botar, ó. Ah, tá procurando lugar pra botar? Ela vai botar. Tá ouvindo, lá, esperando por ela, ó. Vai lá, filha, vai. Vai lá botar, vai. Essa que tá botando? É, essa é a minha criança aí, ó. Aí, coisa mais chique. Vem cá, filho, vem. Tô louco pra comer essa jaca aí. Vem cá, filho, vem. Quer vai lá, vai. Vai lá. Vamos. Eu também tô doida pra comer. Eu vou comer, a jaca eu como. Vamos. Você sabe abrir jaca, Alexandrina? Eu sei. Aí, ó. Tem que abrir de comprido, né? Ó, Chico, ó. Não, de reto. Deitou já, deitou já. Ó. É só pra aqui, ó. Agora, filho, peraí. Oi. Kiko! Kiko! Oh, fala aí, lindão! Fala aí! Kiko! Kiko, Kiko, eu quero ver! Você quer ver a vovó? A vovó! Olha a vovó! Olha a vovó! A vovó! Ai, deixa aí! Esse aí vai dar um filmador! O vovô? Ele é vovô? Vamos filmar a vovó! E aí, Murilo? Olha lá, vovó! Olha lá, vovó! Aqui, ó! Aqui, vovó! Olha lá, dá um abraço pro vovô aqui. Dá um abraço pro vovô aqui. Dá um abraço. Ei, vovô, dá um beijo no vovô, sem chupeta. Sem chupeta, isso. Agora, é Kiko. Aí, ó. Aí, ó. Olha lá. Olha nós aqui, vem cá. Quer ver eu? Quer ver. Olha lá. Eu vou... ah, ô Murilo, agora eu vou ver a vovó. Aí você põe óleo assim pra não grudar. Pera aí, pera aí. Deixa eu filmar agora, Murilo. Põe um DVD. Peraí. Aqui, ó. Como é que é, Alexandre? Tem que passar óleo na faca. Cai. Deixa eu. O que você tá fazendo, mãe? Olha cá. Deixa eu ir lá. Aqui, ó. Assim. Ah, você parte assim? É. Eu parto de comprido. É de comprido? É, porque parece que abre melhor. Aí você abre ela igual se fosse uma. Ah. Ai, então vamos. Foico? Isso assim, é. Agora, igual foico? Daqui quatro, nego. Né? Não, é. Não aqui, pode ser tão duro isso. Aqui, né? Não, não tá. Eu que quero abrir. Eu que quero abrir. Eu que sei. Eu que faço. Eu que faço. Eu que aconteço. Eu que apareço. Eu que aconteço. Tudo eu, tudo eu. Tudo eu. Agora você tem que abrir as duas e aí ela fica igual uma flor. Ah, tá. Ah. Olha lá, já apareceu o candidato pra comer aqui, olha lá. Oh, já tô de zóio nisso. Isso tem que ir até lá embaixo. Que jaca grande, hein, cara? Cara, ela tá tampando aqui tudo. Agora tem que ter força pra abrir isso aí.
Peraí. Daí, nego, você tá devagar, vai. É? Deixa comigo. Não. Isso aí. Peraí. Daqui, é que tem que tá chegar em... até no centrinho. É. Daqui. Ó, o caba macho aqui, ó. Super homem. Já pegou um pedaço? Já pegou. Que isso? Que rápida. Tá igual mel. Não, ela deve estar no ponto. Misericórdia. Trouxe lá de Minas isso aí, Wilson. É? É. Qual cidade? É, na verdade é Águas de Contendas, é um distrito de Conceição do Rio Verde. Conceição do Rio Verde. Conhece? É longe, é. Longe. Uau! Nossa Senhora! Olha o cheiro da bicha. Olha que tá gostoso, cara. Ô Wilson, com quem que você aprendeu a cozinhar o caroço e depois da, botar no forno? Tudo mais bom. Uma vez com a família, né? Com a família. Minha avó me ensinou. Mas de onde você é? Eu sou de São José dos Campos, nascido e criado em São José. Ah, é? Filma o Chico comendo. Não, não precisa filmar eu comendo. Não? Não, eu quero ver a cara de vocês. Nossa. Tá um doce. Nossa. Tá um mel, hein? Ataca. Deve estar gostosa. Vamos atacar. O Naldinho, pelo jeito, não tá nem aí. Não, assim. Eu gosto, eu gosto. Mas... Você gosta? Gosto. Misericórdia. Olha, delícia. Mas aqui tem que lambuzar com a mão. Nota, Alexandrina. Nota! De 0 a 10? Aí, cachoeira. Ó, de 0 a 10? Tem que comer com a mão mesmo. Passa na sua casa, viu? Vocês vão adorar. Compre uma jaca. Pega o caroço, planta e espera dar. Bate isso com leite pra você ver que delícia. Com leite? Nossa Senhora. A jaca com leite? Ó, um sorvete de jaca, já pensou? Sorvete de jaca, já tomei aí. Nossa Senhora. Vocês não comem tudo, não. Você não ia fazer uma receita com jaca, Alexandrina? É, mas ela disse que a jaca é dura. Ah, tem que ser com a jaca dura, né? Porque senão desfaz. E aí, Alexandrina? E agora tá pronto, Chico. 40 minutos de forno. Deu 40 minutos? Deu 40 minutos, é. Nossa, que da hora. O Chico tem um relógio dentro da cabeça. É verdade, não, Alexandrina não tem, não. Olha como ele fica bonito, ó. Desenforma isso, não? Não, deixa eu ver aqui. Soltou já? Já soltou. Se quiser desenformar, já pode. Ou você quer esperar esfriar? Deixa eu ver, peraí que eu vou... fazer um teste. Esse aí pode esperar, né? Pode, porque a gente não tá com muita fome, não, né? Não, a gente comeu uma jaca. Ai, eu tô... Olha a cara de felicidade dela. Não, melhor deixar esfriar um pouco. Vamos esperar esfriar, né? Eu também acho melhor. É melhor. É melhor porque senão pode a gente fazer alguma... Ok. Olha como ele fica fofinho, ó. Ó. Tá fofinho? Nossa, tá. Ele é fofinho. Ele é fofinho. E muito gostoso. É, né? Eu comi até. Alexandrina. Eu disse assim, nossa, eu não falei o Chico, bem que o Chico falou aqui. É gostoso, é. É gostoso. Nossos comerciais? Vamos pros comerciais. Aí depois eu mostro. Ô, Chico. Aí, meninos. Na verdade, você tem que vir um pouquinho pra cá, Chico. Aqui tá mais interessante. É? É aqui o negócio. O que tem de interessante aí? Mais interessante só o pernil aqui, viu? Essa jaca aí, eu não sei não. Que raio de jaca que vocês estão fazendo aí? Não, aqui? Na verdade, fala aí. Vamos desossar a jaca aqui. Desossar a jaca. Então, vamos tirar a semente dela aqui. Uh-huh. Tirar a polpa, que nós vamos fazer um suco de jaca aqui pra nós comer com o pernil. Suco de jaca. Mas ele vai ser batizado ou vai ser natural? Não, natural. Natural, só vamos colocar um pouquinho d'água, né? Água. Água e açúcar. Precisa de açúcar? Um pouquinho de açúcar vai. Beleza, beleza. Jaca. E eu faço em casa com meus filhos, que meus filhos gostam. Eles tomam? Não é com leite, é com não, água. Não, não faço com água. Suco com água, vitamina com leite também fica muito bom. Fica bom também. Tá bom. Legal, mas você tá separando os caroços. Só você os tinha caroços. Falado. Aí depois nós vamos tentar fazer um... Ah, você nunca fez? Não, é porque aquele tá brotando, né? Ah, ele então já... não sei se vai dar certo. Ah, vai. Sim, mas vai. Eu vou tentar fazer, cozinhar e torrar ele para nós tentar fazer a amêndoa da jaca. Escuta, eu escutei você falar que cozinhava e jogava fora água duas vezes, é isso? Isso, tem que trocar água duas vezes. Duas vezes? Duas vezes. Então ele tem um gosto forte aí, será que é? Um travo? É o travo? Não? É o travo, né? Você tem que tirar, porque tem nódia também, né? Ah, tem nódia. Tem nódia também, como a jaca tem nódia na casca, tem um pouquinho de nódia na amêndoa também. Ah, entendi. Então você cozinha duas vezes. E aí já pode botar no forno que já... Já pode botar no forno com sal e tostar ela. Fica igual a amêndoa. É. Quero ou que... no tacho também, você vai igual no amendoim, né? É, o tanto café faz, que você torra, né? Fazer a torra dele, né? Gente, esses homens são bons na cozinha, hein?
Só tem um cachoeiro aí que fica olhando. Ah, eu só assisto. Só assisto. Minha área é outra. Assiste. Eu tô tentando aprender aqui. Qual que é a sua área, cachoeira? Qual que é a sua área? Eu trabalho com construção, sou pedreiro, trabalho com revestimento, piso, essas coisas, acabamento. Então isso aqui eu gosto de olhar porque é uma coisa muito interessante, cara, do nosso espetacular. Principalmente quando tá pronto para comer, né? Nossa, aí a melhor parte que eu gosto mais é a parte na hora de bustar o menino que comeu, cara. Sem dúvida. Daqui a pouco ele fala que eu fazia também uma bebida com esse negócio aí, diferente. Não, não o suco, assim, licorzinho, licor. Dá pra fazer um licor. Dá pra fazer licor, né? Se tiver uma cachaça aí, você faz um licor. Dá licor. Não fala isso. Se tiver um aguardente, sai. Fala assim, a boca do menino antes da água. Sai o licor. Falar em água, e essa água caindo do céu não vai atrapalhar o nosso churrasco lá, não? Tá firme lá? Olha lá, mostra lá. Olha lá, aqui, chovendo, o fogo aceso debaixo do Eternit. Maravilha. Não vai atrapalhar. Não vai atrapalhar, Chico. Experiência do pescador, caçador aí que sabe. Índio, é índio, né? Mas como você sabe quantas horas mais ou menos precisa? Então, na experiência que a gente tem aí de fazer a costela, fazer um pernil na beira d'água aí. É mais ou menos o mesmo tempo? É mais ou menos o mesmo tempo. 5-6 horas aí já dá pra comer. 5-6 horas. É um forno. Um pernil pra você assar dentro do forno na sua casa, você demora 4-5 horas. Então aqui no mínimo. Mas não é a mesma coisa. Não é, porque lá é muito mais quente. Diferente. Lá é muito mais quente. Contanto ali na fogueira, no forno, você abre o forno, você consegue tirar as coisas dentro do forno. Ali você não consegue chegar a mão de jeito nenhum. Não, né? Ali é muito mais quente. Como é que vocês vão fazer? Vai ter que pegar de longe com. Não, nós vamos arrastar a brasa. Ah, afasta a brasa. Afasta a brasa, apaga o fogo, tudo. Joga um pouquinho de água. Ah, pra baixar a temperatura. Baixar a temperatura, senão a gente não chega também. Tá certo. Aí depois na enxada tira a terra. Bota uma roupa de amianto, assim. É, tá? toda coisa preparada. Legal. Os EPIs todos pra segurança. EPI. Né? Beleza, moço. Então vou esperar, né? Pera aí, daqui a pouco já vai sair o suco pra nós experimentar já. Eu vou ver se a Alexandrina não tem uma alternativa, né? Porque vai demorar essa comida, né? É. Alguém sabe a hora que tem? Agora não. Que horas são, cachoeira? São 11h20. Que hora vocês botaram lá o pernil? 7 horas da manhã. 7 horas da manhã. Mas tava fogo desde essa hora? Desde as 7 da hora da manhã. Ah, mas então tá por pouco. Tá, ali pra uma hora nós já vamos abrir. Nós já não vamos pôr mais lenha. Nós já não vamos pôr mais lenha lá. Agora é só pagar o braseiro lá. Beleza. Ah, então dá pra esperar. Os magros que nem eu aguentam. Eu principalmente eu vou esperar. Ah, você tem reserva, Valdomiro? Reserva ecológica, né? Você já tinha, tinha uma reserva particular, agora você tem uma reserva. Uma dúzia de pato cozido de manhã cedo, né? Tá assim já? Feijoada. Mas a feijoadinha, né? Pra combater, né? Pra... Aquela partezinha assim que não foi por enchida, né? Ah. É meio brincadeira, gente. Gente, mas é, vai sair gêmeos aí, viu? Eu tô com espaço, não, não, que aqui, eu boa, bota na sacola que nós leva. Não é não? Se ele tiver com muita pressa, não me tiver esperado ali, eu tô com a carteirinha de passe aqui, eu empresto pra ele, aí ele pode ir. Compra o frango assado na cidade e traz. Compra lá no frango assado na cidade, compra lá mesmo, lá no chino, aí. Avícola do Bolinha. Você passou óleo na mão? Não, muita nódia, não. Hã? Passa muita nódia, não. Nossa senhora. Mão de índia, mas... Mais grossa, é mais acostumada. Essas mãos acostumadas com sabão é doído, filho. Ai. Murilo, vai lá? Vamos lá. Tá muito de doido. Epa! Ô, esconde. É, ainda grudou um pouco. Ai, caiu. Esconde. Olha o truque, Gente, quando quebrar o bolo, vocês dão... Agora sabe o que você faz? Corta esse pedaço e come. Não, eu tô colando ele. Não é que a barriga da Alexandrina... É, eu vou ter que experimentar. Vai ter que experimentar, né? É. Experimentar, então. Nossa, mas tá... Será que cabe? Se for posso experimentar, eu estou aqui. Ah, lá. Você quer experimentar? Nunca vi o Valdomiro se adiantar para experimentar, Alexandre. Eu acho que ele gostou desse bolo, viu? Olha o cheiro. Eu vou experimentar também, então. Gente. Vou ver se os meninos. Ô, os meninos, vocês querem experimentar bolo? Quer experimentar o bolo? Fala com o Naldinho. Olha lá. Se for assim, fala com o Naldinho. Ele é o menino do bolo. O Naldinho. Você é bolo do que, Alexandre?
É bolo o que isso aí? Você não enjeita nada, larga essa boca, rapaz. Na verdade, eu tô querendo puxar. Não se passa de difícil. Bolo de farinha. Olha. Bolo de farinha, gente? Ah, é experimentar. Assunto, é assunto. Realmente. É pra puxar um assuntinho com ela, né? É, olha. Alexandrina, mas era pra cortar no pedaço que tinha dado errado, você cortou no certo, era? É. Eita. É. Tá. Alexandrina. Vai, experimenta aí. Mas come primeiro. Não, já tô comendo. Quando come é pra mim, Chico, eu fico meio receoso. Ah, fica sem higiene, vai que. Vai que o primeiro pedaço tem aquela. É um pedacinho, Wilson? Só um pedacinho. Não tem nada. Um pedacinho. Acho que eu vou matar essa peça rara. Tá bom, Wilson? Ah. Depois de uma jaca. Nossa senhora, tá. Uma delícia, velho. Tá gostoso? Muito. Vai, Chico. Nota. 0 a 10? 0 a 10. 11? Ah, é. 11, cara. 11. Mas pode extrapolar. É 11 mesmo, porque já sumiu o meu pedaço aqui. Já sumiu o meu pedaço. Aí, Valdomiro. Oi, pode falar comigo. Valdomiro, você tá dando um Chico Abelha? O que você tá acontecendo com você, cara? Com a banana. Você quer aparecer mais que Chico Abelha, Alexandre? Não, tá pedindo assim que tá Alexandrina aqui. Pode ser, né, Dorinho? Amém, em nome da ciência? Amém. Pode comer, não vai morrer, não. Obrigado. Alexandre, claro, o que você fez com o Valdomiro, que tá engraçadinho? Eu não sei. Alguma coisa. Alguma coisa. Ô, Chico, dizem. Dizem. Dizem a lenda. Que a nossa presença aqui deixa ele mais feliz, né? Uhum. Com certeza, não. Ele fica triste, cara. Ele liga pra mim todo dia, ele liga. Ô, você não vai vir pra cá? É, adoro. Muito bom. É. Você adora o quê? O Naldinho ou o bolo? Naldinho, cachoeira, o bolo que a Alexandre tá fazendo aqui. Você, Chico Abelha. Oh! Nós, vocês fazem parte da nossa família, cara. Sem vocês, eu não, a gente não tem inspiração. Nós, não. Nós somos uma tribo. Olha aqui, bom, hein? Tá gostoso? É. Nosso amigo Wilson. Wilson! Wilson! Wilson Simonal! Wilson Soraya! Olha! Beleza? Como provado. Diz o cachoeiro, filma aqui! Espetacular! Essa é a amiga do cachoeiro? É a amiga do cachoeiro. Aqui, que cachoeira vem comer bolo! Toma, pega, não vai? Não. Eu quero experimentar esse bolo. Come. Deixa eu comer um pedaço. Come, quer ver? Come esse aqui. Nossa, que delícia, Alexandre. Uma delícia esse bolo. Nossa, cara, senhora. Cara, tá de parabéns quem ensinou. Quem deu essa receita, que Deus abençoe e dê muita saúde. Obrigado, Paula. Nossa. Viu, Paula? Valeu, valeu. Um abraço pra Paula. Valdomiro, tempernil. Cuidado, tem cuidado. Cuidado, tem. Gente, olha o pedacinho dele, cara. Depois eu como menos. Meu, esse aí era o bolo que eu ia levar pra casa, Alexandrina. Ele tá comendo. Ele tá comendo, vai acabar. Não, ele vai levar esse daqui, ó. Valdomiro. Cara, muito show. Muito bom, né? Muito bom. Bom, agora eu vou esperar o pernil. Suave, leve, solto. Foi isso. É, Suave, leve, ele solto, fica delicioso. Muito fofinho, maravilha. Olha. Olha como ele fica. Maravilhoso esse bolo, muito gente. Bom. Maravilhoso. Não. Eu não vou comer mais, sabe por quê? Eu não vou. Porque tem um leitãozinho enterrado no chão ali, esperando por mim. Chico Abelha tá nessa também. Alô, gente. Aí, seu Wilson, quero ver você bater esse suco de jaca. Um suco de jaca. Ele nem rosca na pá do liquidificador, não? Não, não, que a gente já tirou tudo a semente, né? Tá. Só tá a polpa agora. É, mas essa polpa é bem fibrenta, viu? É, não, mas nem rosca, não. Não? Não. Ó, liquidificador novo da Alexandrina, hein? Ele rosca? Rosca não. Tem que passar na peneira depois? Não. Passa. Ah, peneira aí depois. Ele já ficou comendo. Alexandrina, pelo menos não na frente da câmera. Ele gosta de suco mais grosso ou mais fininho? Grosso. Grosso? Então vamos botar bastante. Eu nunca tomei suco de jaca. Nem eu. Tomar hoje. Gente, mas hoje elas estão comendo de tudo, hein? Tem até palmito de bananeira. Não. Eu nunca vi, né? Põe no congelador, amarra na frente e põe no congelador. Ah, é jaca, vai congelar? Que a gente vai congelar um pouco, Chico. Um pouco. Aproveitar tudo, né, cara? Alexandre, você tá arrumando uns ótimos assistentes, viu? Eu arrumei, foi, arrumei. Você não arrumou? Sei se eu arrumei os assistentes ou se eu arrumei pra caber. Não, tá dando lucro, você não tá tendo que cozinhar nada, eles que estão fazendo tudo. Vai pôr água. Você vai ganhar o almoço. Uhum. Só não sei quem tá lavando a louça, né? A Alexandrina. Ah, é? Vai, eu não lavei louça ontem, não. Ele, olha lá, eu vou olhar. Ah, eu não lavei louça ontem, não. Não. E daí, esse aqui tá uma sopa. Ai, eu tô falando. Não vai passar nada. Então tem que pôr mais água. Tem que botar mais. Tá passando, né? É, mas só que tá muito grosso.
Ronaldinho, eu quero acompanhar o processo aí. Cara, você jogou fora uma água do palmito? Joguei a primeira água. Agora vai pra segunda. Pra segunda. Você já experimentou? Melhorou o sabor? Não? Melhorou o sabor. Já tirou o nod dela já. Diz que é duas, três vezes mesmo. Isso. Aí. Colocar mais um pouco de sal. Gostou, né, menino? Não. Gostou de tirar foto? Vai pro mesmo ramo. Vai pro mesmo ramo. Vou pôr um pouquinho de água. Cadê mais água? Pera aí. Nossa, tá uma sopa. Cadê mais água? Vem cá, vamos passar isso aí, vai. Já pôs açúcar? Ou... Não, agora eu vou pôr um pouquinho mais de água aqui. Posso experimentar sem açúcar? Pode. Vamos ver sem açúcar como que é. Alexandrina, você, como sempre, você bota muito. Mas pra mim nem precisa açúcar, cara. Não. É uma delícia. Sério? Deixa eu ver. Enche o meu copo aí, Alexandrina, e o resto pode pôr açúcar pra turma. Pra mim tá bom já. Tá bom? O meu tá bom sem açúcar já, tá bom. Nossa, pode vir. Sem açúcar? Tá, deixa eu ver se tá bom. É uma delícia sem açúcar. Tá bom, deixa eu ver. É que o Chico não gosta muito de açúcar. Não é que eu não gosto. Mas já toma sem açúcar, já tomava sem açúcar. Dá já. Pra tomar. Dá, né? Pra tomar sem açúcar. Toma um golinho pra você ver. É o cara. Eu acho que dá sem açúcar. Vai ficar melado se for açúcar. Ela tá bem doce é já. É mais saudável. Não. Eu prefiro com açúcar. É, a Alexandrina... Toma, a vida da Alexandrina é muito amarga, velho. Precisa botar não, açúcar. Não, não. Olha lá, ele tomou tudo sem açúcar. Tá bom. É mais saudável. Alexandrina, sabe por que eu falo isso? Que é mais saudável tomar sem açúcar. Costumar a polpa que sobrou. Você vai... Ah, tá. Gelado, no gelador. Ah, tá. Ok. Nossa senhora, sua cozinha tá mil por hora, Alexandrina. Minha cozinha tá... O que você tá sentindo? Tanto homem na sua cozinha assim. Ah, tá maravilhoso. Tá bom? É, tá. Graças a Deus. É, tá. Não, tá maravilhoso. Tá bom. Não pode reclamar, né? Não pode reclamar da vida, né? Dá uma olhada, vê se tá bom o seu fumeiro aqui. Pera aí. Vem ver se tá bom. Vem aprovar ou não o serviço. Fumeiro. Fumeiro? Fumeiro. É, virou fumado pra aqui agora. E aí, agora é só mesmo. Pagar. Aí, se agora... ficou bom. Tá bom. Tá bom? É só pagar. Cadê pagar a tripa? Pagar a luz? Não, pagar a mão de obra, né? Eu vou pagar a luz. Ei, Luciano, olha as minhas linguiças, as carnes, pra pendurar ali, pra ficar bonito, né? Ó, oh, fazer assim, uma linguicinha, deixar aqui. Agora eu vou limpar o trabalho dele aqui, né? Ali. Pera aí. Ah, você vai limpar, Valdomiro? Vai, eu vou limpar. Como é que eu vou colocar o negócio aqui? É, não limpou, não? Não. Vou limpar aqui, ó. Ó. Nossa. Ó. Ah, não. Tá limpinho, ó. Vai limpar, relaxa. Aí, ó. Ó, caprichosinho. Eu não, o pessoal do YouTube fala assim, nossa, são um bando de porco. Apesar que a gente vai pendurar aqui. Não tá muito distante da realidade. Não tá, né? Na arte não, tá? Acho que não. Pronto. Não, aqui é pra a gente tá voltando os tempos antes. E daqui? Não, eu que vou pendurar. Você vai subir aí, Alexandrina? Eu vou. Você vai subir no fogão? Vou. Ô, ô, cachoeira, se prepara pra vídeo cacetado que a Alexandrina vai subir no fogão. Ah, não quero ver isso. Prepara o celular. Como é que é? Você pode ficar rico, você pode ficar rico hoje. Vou ligar o celular. Peraí. Liga o celular. Ajuda a velhinha, que a velhinha... Sai, velhinha. Dá a mão, velhinha. Vai. Vinda assim. Olha aí. Agora me tem, põe o tacho aqui em cima. Vai descer, agora vai ligar. Põe o tacho aqui em cima. Que é? Então tá. Vai lá. Bora aí, cachoeira. Isso. Aqui, eu vou falar só um pouquinho. Ela vai colocar as tripinhas ali. De oncinha, olha aqui. De oncinha. Que de oncinha. Fala assim, Rodrigo. Não aguento não, velho. Fala. Não aguento não. Agora tem que matar alguém. Comer isso aí depois, hein? Nossa. Rápido. Aqui, gente, estamos voltando nos tempos antigos. Não é. Tá. Olha, aqui que delícia. Isso é tripa só de um porco? Só de um porco. Foi porque nós maquinamos, então, fazendo pernil. Que não era pequeno, né? Não, era aquele de 120 quilos que a gente falou. Pera aí. Olha aqui, ó. Fala abaixo que o Chico tá filmando, cachoeira. Aí eu também. Olha lá. Olha ali. A dona da casa trepada acima do
Olha ali, vou mostrar, vou baixar aqui. Chama o fumeiro. Do fogão de lenha. Fazendo fumeiro. E fazendo fumeiro ali, ó. Olha aqui, que beleza. Isso é a volta para os tempos antigos. É a volta para os tempos antigos. Eu vou girar aqui devagarzinho. Que eu vou mostrar o homem que tá. Olha, até o homem que tá trabalhando aqui, ó. É o Chico. Olha lá. Fala aí, cachoeira. Ali. Eu sou o homem que tá trabalhando aqui, muito prazer. Ali. Você tá queimando minha filmagem, fala pra ele. Não queima meu filme, cachoeira. Queimo nada, eu só. Deixa só a lenha queimar. Eu filmo, gravo. Pra mostrar pros amigos e. Nossa! E o homem que tá profissional, trabalhando. Olha! E aqui, olha, gente, é o resenho. Deixa ela falar agora. O resenho. A gente também colocava isso aqui, porque quando a carne acabava, a gente frita isso aqui e tempera o feijão. O que é isso? É o redém. Redém. Redém, ó. É uma renda mesmo, né? É uma renda. Olha aqui, ela uma aberta, rede, ó. Ó, ela aberta. Nossa, parece uma telha de aranha, né? É, ó. Legal. Que a gente põe aqui assim. Quer comprar cá? Alexandre, você pode botar mais pro lado de lá, que aqui, lá que sai a fumaça. Vira um pouquinho pra lá. Power. Aí é o power. Aqui é a power, vai ficar pronto mais cedo. Você é o vestidinho do cachoeira? Pronto. Aí, ó. Ó, gente. Já voltamos pros tempos antigos. Que delícia. Máquina do tempo. Do tempo. Alexandrina é a máquina do tempo. Olha isso aqui, depois de sequinho, é uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar. Mas tem que saber lavar também, viu? Quero ver você descer aí agora, Alexandre. Mas não sou eu, moleque. Põe no meu braço, põe no meu braço. Opa, opa. Desci. Obrigado, isso. Nada. Alexandrina, parabéns. Sinceramente, eu não pensei que você conseguiria subir no fogão. Eu consigo tudo, você, gente. Tem chance. Eu consigo tudo, gente. Olha o corpinho. Olha o corpinho. Olha o corpinho. Aqui é a casa dos dois, né, gente? Do meu patrão aqui. Meu brother, meu. Olha lá. Chico. Olha lá. Vamos abrir o porco? Já? Tá na hora do porco? Já. Vamos lá. Deixa eu me arrumar aqui. Posso ir com o prato já ou não? Não vamos pegar não, vamos trazer aqui pra cá. Vai trazer pra cá? É. Vamos lá. O grande momento. Grande momento. Agora eu posso falar? Pode falar, sempre pode. Agora eu tô podendo falar porque aqui é um negócio que é profissional. Agora eu tô filmando aqui no meu celular. O humildezinho aqui. O seu Chico, olha lá. Ele filmando eu e eu filmando ele aqui. Olha que legal. Esse que aqui, aquele ali é o homem que trabalha. Fala a sua missão. A gente faz. Chico, a gente faz. Sucesso com o povo, gosta. Olha lá. A gente faz aqui de brincadeira e tudo, mas esse homem que tá ali, ó. Ele faz é profissional. É sério. O homem faz um negócio sério pelo YouTube ali. Pra recordar, pra marcar, pra guardar. Chico, tá na hora. Tá na hora? O grande momento. Vamos desenterrar o porco. Aqui. Wilson, não tem perigo de dar uma enxadada no porco? Não tem que ir devagar, né? Não, tá longe. A primeira rapada, eles tomam um rapaz pra tirar a brasa. Tirar a brasa. Tem a camada de... terra em cima. De terra e tem a bananeira, né? A folha da bananeira, né? Foi colocado folha de bananeira e tudo, Chico. Alexandrina, sua reza brava. Não deu certo. Tem que chegar lá no forno. Deu uma cozinhada boa, mas... Eu falei que não ia. Pouco tempo. Hã? Pouco tempo. Eu acho que vocês erraram a hora, gente. Aquela hora que eu liguei era 8 horas. Não é só. Não esquentou. Deixa eu ver, vou ver um pedacinho. Esquentou, não esquentou. Não esquentou. Frio. Tá. Hã? Frio, tá frio. Vou chegar lá no forno. Deixa eu ver. É, tá aqui. Aí eu chegar lá no forno. Vamos ver. É, pessoal. Explica aí, Pra ela ser muito grossa aqui, ela só cozinhou um pouquinho.
Foi muito pouco tempo. Nós tipo, vamos ficar, acho que o dobro, né? Ficar o dobro. E tá chovendo também, a terra tava muito... Mas nós vamos pro forno, vamos chegar lá no forno. Agora chega no forno. Ela murchou. Ok, gente, ainda bem que nós temos suco de jaca, o arroz que a Alexandrina tá fazendo. E esse palmito preto aqui. Aí só tem a água. Cadê o palmito? O palmito já comeram. Já comeram? Já comeram. Não acredito. Na minha ideia tinha que assar em, pôr brasa embaixo. Alexandrina, isso aí vai demorar umas 2 horas ainda, não vai? Aqui vai. Vixe, e pra mais, né? Acho que vai, vai. Mas enquanto isso, enquanto... Nós vamos lá no... pegar as verduras. Aí vamos comer verdura, né? É, é vai comer verdura. Não tem porco, não tem porco. Não tem porco. Não, pode fritar as tripas ali. Não sobrou feijoada, gente? Sobrou feijoada, tem feijoada. Não tem? Segunda lavada, né? Ela já tá com... Já tá o dente já. Mas já dá pra comer? Eu como. É? Ah, dá uma, eu quero comer. Deixa eu ver. Dá uma pra mim. Você não come a casca. Ah, a casca só vai, come vai, vai no miolo. Aqui agora na hora de torrar a casca sai. Ah, a casca sai? Sai. Ah, por isso que você... Não, é gostoso. É gostoso, não é ruim. É que tá sem sal, sem tempero nenhum, mas isso aqui é bem mais temperadinho, que delícia. Cara, já é gostoso assim. Já é. Que delícia, cara. Bom. Muito bom. O pessoal joga fora. É. Sabe o que ele lembra muito, Chico? É, castanha portuguesa. É? Não. Igualzinho. Pinhão. Pinhão também lembra. Mas lembra mais castanha portuguesa, que é mais... Deixa eu pegar um pouquinho de sal, cara. Mas, nossa, maravilhoso. Nossa, é gostosa, cara. Igualzinho castanha portuguesa. Caramba, eu jamais pensou uma coisa dessa, ó. Que maravilha. Aprovado, Wilson. Pegar um pouquinho de sal, já pegando temperinho, né? Não gosto muito de sal, tem gente que gosta bastante. Coloquei bem pouco. É, mas com a casca ela não vai pegar, né? É, né? É mais pra virar uma salmoura, pra já pode ver que já tá sem nódia nenhuma já. Não, já dá pra comer, cara. Já. Por mim já dava até passar já. É. Só pra mim. Vamos deixar fazer essa fervura. Joga aí depois fora. Nós tira ela e já bota no disco de arado pra... Legal. Pra mexer. Alexandrina, ficou uma delícia. Sério? É. Quer que eu traga pra você, você vai lá? Vou lá, deixa eu ver. Vamos ver. Gostosa, né, cara? É bom? Alexandrina, é gostoso. Dá pra fazer um, negócio chique com isso. Pode enfiar a mão, tá fria. Você mastiga, vai sair um negócio de dentro, um creminho gostoso. Não, pode mastigar. Dá uma dentada. Aí você pega esse negócio de dentro aí. Parece pinhão. Ela não gostou. Ela não gosta de pinhão? Ah, não gosta de pinhão. Ela não gosta de pinhão. Eu prefiro licuri. Eu era? A minha mãe comia isso aqui. Você lembra sua mãe comendo isso? Mas eu não. Alexandrina, eu achei ótimo isso. Eu não gostei, não. E sabe por que eu gostei mais? Porque isso aí é natural, é puro, sei, não tem porcaria. Não. Ó. Eu gostei tanto que eu vou pegar mais um. Não, gostei não. Bom esse aqui. Muito bom. Não. É, eu também acho que eu vou pegar mais um, cara. Nossa, gostoso, cara. Gostoso. É? Não sabia não que era... Ó, agora que tá sendo a fervura, tá vendo que já tá soltando a casca? Ah, então deixa eu ferver mais um pouco. Aí. Pera aí, Alexandre. Olha lá, tá vendo? Não, mas o problema não é a casca que ela não gosta, ela não gosta que tem. Ela não gosta do ela não gosta do melhor. Do conteúdo mesmo, né? É, não. Ah. Eu não como pinhão. Aí, Valdomiro. Deixa eu ver. Ah, mostra ele aberto aí na sua aí, mão. Ó. Só... Delícia. Não. Deixa eu ver. Cara, mas lembra muito pinhão, cara. Eu não, não gosto não. Eu não como pinhão. Isso dá uma receita. Dá. Muito bom. Arroz. Dá pra fazer um doce com baunilha. É. Sei lá, eu ainda vou ter uma... fazer uma ideia ainda. E filma. E vou, fazer uma receita muito especial pra você. Fazer uma farinha dele, um bolo. É. É. Uma farinha de bolo muito... do caroço de jaca. É. Muito gostosa, cara. E aí, dá uma receita de bolo? Dá. Dá pra fazer uma farinha de bolo. Só que o Valdomiro que vai fazer, né? Que você não gosta? Não. Agora, com manteiga, com açúcar. Com aí corre.
come, né, Alexandrina? Aí pouco até que eu coma, mas assim não. Gostei não. Mas eu aprovei, viu, Wilson? É? Muito bom, belezinha. É que você tem um gosto mais refinado, Chico. Com certeza. O gosto da Alexandrina é mais grosso, mas... Olha, eu gosto de tripa. Ninguém, né? De tripa, né? É, eu gosto de tripa de porco. E eu já tripa, já torço o nariz. Sério? É. Ah, eu não, eu adoro aquilo ali. Na casca você joga sequinha, nossa, mãe do céu. Bom. Eu como. Aí, Naldinho. Vamos ver como é que tá. Me dá o seu parecer. Ai, que lindo o pau da tripa, olha. Ô, louco. Interessante, não é? A gente tem que abrir isso aí, ó, direto. Uhum. Lá na Bahia. Olha. Na Bahia. Fala comigo, cachorro. Não, tem certo é deixar direto, sim. Não, tô assim... Chico, de mas é igual, cara. De casa, igual o quê? Igual a castanhinha. Igual a castanha, né? É. Ô, oh, escuta, turminha, agora vocês vão lá comprar verdura? Vamos lá buscar verdura lá que a gente encomendou. Então vou dar uns abraços com a Alexandrina. Beleza. Enquanto eles vão lá buscar, é. Beleza, então. Vamos dar os abraços. Vambora, rapaz. Ei, Chico, tá descalço, Chico. Eu não quero sujar a sua casa. Não, vamos. Pode calçar. Ah, você não viu o que tem debaixo do meu sapato? Não. Toma. Você não vai querer, não. É, tem cocô? Ah, de galinha deve ter. Não, mas pode calçar. Alexandrina, que aventura hoje, hein? É, tira. Aventura grande. Deus do céu. Eles não me abençoam. E pra acabar de enterar, ainda choveu, né? Ainda choveu, aí foi que esfriou mesmo. Bom, gente, então, hoje a gente veio filmar um bolo. É. Mas aí acontece que tinha um porco no meio do caminho, porco no buraco. Que o buraco era pra ser quente, mas o buraco ficou frio, ficou gente. Frio. Não escutaram a Alexandrina que tinha que botar a brasa embaixo, né? É, né? Porque porco... tava chovendo e... É, quando eles acenderam, estava sem chuva. Aí depois caiu de água. Acho que esfriou o buraco do porco. Pode ser também, é, pode ser sim. Bom, o seguinte, o porco foi pro forno, né? De levou o porco pro forno, e não sei quanto tempo que vai demorar, então já vamos dar os abraços. É, depois... Eu tô achando que eu não vou comer esse porco hoje, Alexandrina. Por quê? Já vai demorar umas 2 horas pra assar isso, não assa? Duas horas. É, mais ou menos isso. Mais ou menos. Até lá eu já comi feijoada que tem na geladeira. É, tem feijoada, tem arroz. Tem suco de jaca. Tem suco de jaca. Tem o caroço da jaca. Tem o caroço da jaca. Que tem tripa ali. Tem tripa, que não, não, essa é passa. Gente, mas comida não falta na casa da Alexandrina. Não, comida aqui não falta, graças a Deus. É o que tem, é bastante a comida. Legal. Então, Alexandrina, vamos dar os abraços? Vamos. Ok. Então, os abraços que vocês pediram para Chico Abelha. Milton e Dani de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço. Pedro José Baraldo de Santa Gertrude, São Paulo. Um abraço. Jonilson, esposo da Denise de Pinheiral, Rio de Janeiro. Um abraço. Maria e seu marido Arlindo e a netinha Ana que nos assistem lá de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. William de Capivari. Um abraço. Valdete Rocha e Bruno Guzmão de Cristalina, Goiás. Um abraço. Sônia de Ilhabela. Um abraço. A Sônia que deu a rede pra você, Alexandrina. Ah, um abraço, Sônia. E obrigado pela rede. É, parece que tem alguém que vai dar outra rede pra você. Ah, eu quero. É. Adriana, Nicole e Jal de Maceió, Alagoas. Um abraço. Maristela de Aparecida do Norte. Um abraço. Inês de São Pedro da Aldeia, região dos Lagos, Rio de Janeiro. Um abraço. É, Clênio de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. É, Kelly, Kaique e Christian de São Paulo. Um abraço. Márcio e Ângela de Apiúna, Santa Catarina. Um abraço. Murilo, netinho da Alexandrina. Um abraço. Manda um abraço, Murilo. Abraço, Murilo. Oh. E um beijo. Mas venha pra cá, ó. Chega pra cá. Fica no colo da vó. Fica aqui no colo da vó pra mandar um abraço. Isso. Leandro. Oh. Não quer sentar no colo da vó? Então fica em pé aqui. Fica aqui em pé. Não. Leandro Limão de Umuarana, Paraná. Um abraço. Dione Victoria Craveiro de São Paulo. Um abraço. É, Zé dos Azulejos e sua esposa Fran de do Samambaia Norte. Um abraço. Regina, seu filho Emílio e sua nora Neilde de Casa Nova, Bahia. Um abraço. Sirlene e Alcino de Souza,
Distrito de Campinas. Um abraço. Abraço. Luciano de Surubim, Pernambuco, que ele falou que ele quase entra dentro da televisão para comer as comidas de tanta vontade. Um abraço. E o Landré, locutor do Leroy Merlin, sua filhinha Sarinha. Um abraço. André. E, gente, um abraço para todo mundo que não apareceu nesse vídeo, porque a gente não consegue anotar todos os abraços. Sintam-se abraçados. E abraçado por nós tudo. E pelo Murilo. E o Murilo. Aqui, Murilo. E aí, Alexandrina, dá aqueles abraços que você gosta de dar aí. Tá liberado para você. Isso aí é o Murilo. Tem uns ali no caderno. Não, o caderno deixa para outro dia que a gente for dar. É aqueles que vão fazer o vídeo. Legal. Pra Lúcia de Cornópolis, um abraço pra Ana Padovani, um abraço pra todos vocês, que eu esqueci o nome. Essa semana a gente vai estar filmando mais o Valdomiro e eu vou estar mandando um abraço pra todos vocês. Tem uns abraços ali que depois a gente vai estar mandando, tá bom? Beleza? Moçada. E um abraço pro... do Murilo pra vocês. Então olha é o tamanho aí. Que tá o Murilo. O pernil, se der certo, eu vou pedir pro Valdomiro filmar, daí pelo menos mostra eles mastigando o pernil. Porque eu não vou esperar, não. Não? Ah, não. Ah, é magro do jeito que eu sou. Eu vou comer a feijoada que tá na sua geladeira. Olha, ele já foi chamar o avô. Tchau, gente. Tchau, até a próxima. Tá chegando o dia da gente ir pra Bahia, gente. Daqui a pouco nós vamos pra Bahia. Daqui a pouco a gente vai pra Bahia. Pra todos vocês. Olha o vovô dormindo assistindo a Peppa. Vem cá com o vovô. Dá um abraço ao vovô. Aê.